Boa tarde, meus amores, tudo bem? Tudo tranquilo por aí? Peraí, só um pouquinho, tá? O que é que vocês estão olhando? Vocês não sabem o que eu tô fazendo? Vocês não sabem pra que é isso aqui? Que é isso? Alguém aqui sabe o que é isso? Deixa eu ver se essa moça sabe. Moça, você sabe o que é isso, moça? O que é isso? Alicate. Alicate não é alicate, não. De novo, outra chance. Tesoura? Tesoura! Isso mesmo, parabéns. E por que essa tesoura é tão pequenininha? Essa tesoura é pequenininha pra cortar a unha de crianças pequenas, né? Porque é assim, tem que ser com essa aqui, com muito cuidado. A mamãe pega aqui, olha o tanto que ela é fininha. E sabe por que a Tia Nai tá falando sobre isso? Porque tem gente que acha que higiene do corpo é só tomar banho, lavar o cabelo e pronto. Ai. Nananina, não. Quer ver só? Vocês querem descobrir? Então pede pra mãe, pede pro papai, dá uma olhadinha lá no guia. Vocês vão encontrar uma página no nosso livro de natureza e sociedade que fala a respeito da higiene das nossas unhas. Você já viu? Você já foi no salão com a mamãe? A mamãe vai lá, corta a unha, lixa, passa um esmalte bem bonito, não é? Então é isso mesmo. Você também tem que tomar banho, pedir pra mamãe cortar as unhas, depois ó, passar um palitinho embaixo ou a pontinha da tesoura para tirar toda a sujeirinha. Sabia? Porque a gente não pode, principalmente nessa época de pandemia, ficar com a nossa unha suja de jeito nenhum. Por isso, todas as vezes que for lavar a mãozinha, não é só assim não, ó, de qualquer jeito. Passa bastante sabão, esfrega, pega a pontinha das unhas, ó, e passa assim, ó, com bastante sabão na outra mãozinha, para limpar dentro das unhas. Porque eu quero ver a unha de vocês limpinha e cheirosa. Já lavou a mãozinha para fazer tarefa, porque a Tia Nai já ensinou isso, a gente não faz tarefa com a mãozinha suja. Então, depois disso, vocês vão descobrir e pintar o objeto que nós usamos para manter as nossas unhas cortadas e limpinhas. Aí nós temos aqui, ó, sabonete, pente, perfume, escova, toalha. Bate na unha, gente, não usa isso para cortar a unha, não. Não mesmo, quero que vocês descubram. Vão lá e olha só, vou mostrar rapidinho. Tcharam! Qual será o objeto? Qual será? Presta bem atenção aí. Então é isso, vai lá. Pega a sua tarefa e capricha. Mas você vai pintar bem bonito, sem sair fora. Quero ver essa tesoura bem colorida. Combinado? Então vai lá e ó, um beijo e até mais. Enquanto isso eu vou ficar aqui limpando a minha unha. Ah, porque minha unha... Nossa, Mia, não pode deixar a unha suja não. Vou limpar minha unha aqui, tá bom? Beijos.